O árbitro apita e começa a partida. Por aí não. Por aí não vai dar, não. Não é por aí que você vai conseguir, não. Uma bola enfiada na medida. Xavi. Sergio Ramos. É assim que se trabalha, uma defesa bem armada, bem compacta, não deixa ninguém entrar na cozinha. Cristiano Ronaldo. Tijuanete. Tempo vai passando, a barba vai crescendo. Chegamos a 15 minutos do primeiro tempo. Ibrahimovic. Adriano. Messi. Abriu, manda o cacete, meu filho. Tenta de novo, vê se abaixa um pouco. Tá feliz o time com o próprio jogo, hein? Primeiro tempo inteiro e só um chute a gol no finalzinho. Ricardo Carvalho. Kaká. Trocou bem os passes pra lá, pra cá. Mais uma bola pela linha de fundo, é escanteio. Cobrança feita lá pra boquinha da garrafa. Boa cabeçada. Mandou a bola lá pra frente. Achou, rasgou, arrumou. Vai, bonita. Desse jeito você não tá ajudando o time, não, hein? Abre o olho. Bela interceptação. Messi. Tentou o chute. Marcelo. Raul Albiol. Soprou o apito, sua senhoria. Termina a primeira etapa. Quase ninguém vai a um estádio para ver zagueiro jogar. Os de hoje estão jogando muito bem. Também porque os atacantes não estão jogando. A bola está rolando neste segundo tempo. Vamos ver se a conversa no vestiário adiantou alguma coisa, hein? A intenção era pegar a bola, mas de leve pegou o jogador. Ambas as defesas deram conta do recado na primeira etapa. Mas, claro, o cansaço no final do jogo é, quem sabe, pode ser até que as coisas mudem. Foi no pau! Eu já vi coisas piores na vida. Kaká. Vamos cada um pegar o seu aí, que esse lateral é perigoso, ele pode jogar lá no meio do barraco, hein? A chance é boa, é só levantar, ali no meio tem dois esperando.
Foi bem o zagueiro na parada, hein? Esse zagueiraço tem que ir para a seleção depois dessa jogada. Oh, que coisa feia! Cuidado, não deixa a cozinha muito vazia. Tá arrumada a casa, a defesa consegue, mas dá um escanteio. Bloqueou a bola! Bem marcada a falta. Tomou o pirulito dele e foi pro ataque. Tem espaço para descer aqui pela ponta. Oh, bicho, essa defesa não perdeu nenhuma até agora. Agora que você tá com ela, escolhe, levanta a cabeça e manda. Ela vai entrar em jogo de novo com um arremesso lateral. Minutos do segundo tempo e tudo como começou. Esse lateral, a posição é boa. É só esperar o cruzamento que ela vem do lado de cá ou do lado de lá. Estão três dentro da cozinha. Quatro na frente dele. Como é que eu vou fazer? Minha nossa mãe, olha o trabalho que estão dando para esse goleiro hoje. Xavi. Messi. Olha aí que bela chance de contra-ataque. E o que eu vou dizer lá em casa, malandro? Apita o árbitro. Fim da partida. Agora, senhoras e senhores, quem tem coração que aguente. Vamos para a prorrogação. Olha a bola. Depois da igualdade nos 90 minutos, será que nós teremos um vencedor na prorrogação? Quem sabe um golaço? Um daqueles... em um momento de pura habilidade. Bom lugar. Agora levanta, levanta lá pro meio. Levanta. Não vai perder essa chance. Cruza, meu filho, cruza. Por cima. Pelo currículo dele, era para ter feito muito mais do que ele fez hoje. Van der Vaart. Que bela bola aqui do lado de cá, perto do meio fio. Vai, procura espaço e depois cruza. Tomou o pirulito dele e foi pro ataque. Tudo igual no marcador, está encerrado o primeiro tempo da prorrogação. Agora tudo depende do preparo físico das duas equipes. Impressionante o desempenho defensivo dos times. Nenhum erro até agora, mas com o cansaço nos 15 minutos finais a coisa pode desandar. Agora ou nunca!
Já não se trata mais de técnica, de habilidade. Agora é tudo na garra e na determinação. Muito drama pela frente, rumo aos 120 minutos de jogo. Um excelente dia para os zagueiros. E o pior é que foi de ambos os lados. Entre os atacantes, muito cansaço e frustração. E ele só tem agora 15 minutos para tirar o zero do campo. Bela atuação desta retaguarda. Tá um 12. Daniel Alves. Pelas barbas do profeta, o que que eu vou dizer lá em casa? E agora, olha o contra-ataque. Chutou de longe. Escanteio cedido pelo goleiro. Ela tá chegando lá na cozinha dos homens. Também ninguém encosta para te ajudar. E o que que você vai fazer com a bola? Olha o homem na tua frente. Não há tempo. Dizem os entendidos que o pênalti é uma loteria. É tão importante que a gente devia chamar o presidente para bater. 1 a 0. Faltam 4. Está empatada a decisão, 1 a 1. Ele foi pra lá, pra cá e ela entrou no meio. Ih, o goleiro pulou do lado errado. Eu faço uma aposta que esse cara não erra. Bateu em cima do goleiro! Chutou fraco no meio do gol. Vai querer o quê? Perdeu o pênalti, pô. No meio do gol! Ele foi pra lá, ela entrou aqui! 3 a 3. Eu já teria desligado. Marcou! A pressão está toda em cima dele. Se ele não marcar, não sei o que... Ela sai, tava acabado o jogo para ele. Ele sabe da responsabilidade que tem nessa cobrança. Está decidida. A cobrança decide a partida. É negócio, né? Não tá preparado pra cobrança de pênalti, é isso que acontece. Na hora do vamos ver, ai que, tá vendo? 120 minutos pra perder nos pênaltis. Dói demais. E assim chegamos ao final da partida desta tarde. Com ela, vamos encerrando também as nossas transmissões.